Olá, sou o professor José Luiz. Vamos aí para mais uma aula do nosso curso de Camtasia. Lembrando que essas aulas elas fazem parte aí de um curso completo, né? Então você vai assistindo aí desde a aula 1 que você vai aprender aí tudo sobre o programa. Aula passada a gente aprendeu aqui como é que faz para colocar um áudio no vídeo, regular o volume, cortar o áudio, né? Agora eu vou ensinar a colocar aquele efeito do volume e aumentando aos poucos. E lá no final o volume baixando aos poucos, tá? Deixa eu só ver como é que ele tá a altura aqui. Subir um pouco mais. Aí. Vou deixar assim por enquanto. Agora eu vou vir aqui, ó, efeitos de áudio. Aí eu tenho o fade in e o fade out. Então eu vou arrastar o fade ali no começo, só dá para ver que deixa eu subir aqui, ó. Dá para ver que mostrou o efeito ali, ó. Vou dar um play aqui, que vocês vão notar que o volume ele vai aumentando aos poucos, ó. Eu posso colocar esse mesmo efeito lá no final também, ó. Vamos ver como é que ficou. Viram? Eu posso colocar esse efeito tanto no áudio de baixo, quanto no. Oh, tanto nesse áudio aqui da música que eu coloquei. Posso colocar no de baixo também, se eu quiser. No de baixo eu não vou colocar, tá? Geralmente a gente não usa nesse principal. A gente usa mais, né, nesses áudios secundários. Então é bem simples aí colocar esse efeito do áudio aumentando e diminuindo. Beleza? Não esquece aí de se inscrever no canal, dar like no vídeo, comenta lá embaixo se você gostou ou se não gostou e pode dar uma sugestão também. Valeu!